durante a vida embrionária, a tireoide se forma na língua, na junção dos dois terços anteriores com o terço posterior da língua. Após a sua formação, a tireoide migra por um canal, por um ducto de tecido epitelial, que é o ducto tirogloso. E aí ela chega na sua posição final, esse ducto atrofia e está tudo resolvido. O que que pode acontecer de errado durante esse período? A tireoide se formar e não migrar. Então ela ficar num local diferente da normalidade, num local ectópico. Tireoide ectópica, como a gente está vendo aqui na fotografia. Também conhecida como nódulo tireoidiano lingual, né? Ou tireoide lingual. E a outra alteração lá da aula de cistos, que você pode ver lá no, na plataforma do IDENTE, que a gente já tem essa aula de cistos odontogênicos e não odontogênicos para concurso. Então, na parte de cistos não odontogênicos, você vai encontrar. É quando a tireoide se forma, migra pelo ducto, chega na posição final, só que o ducto não atrofia. Ficam restos de um ducto, e aí, se houver estímulo e proliferação, formação de um cisto, cisto do ducto tirogloso. Nesse momento, a gente vai falar sobre a tireoide ectópica. Então, a tireoide se forma entre a terceira e quarta semanas de vida intrauterina, e na sétima semana, ela migra pelo ducto tireogloso. Onde que ela se forma? Na junção dos dois terços anteriores com o terço posterior da língua. Depois que ela migra, essa região passa a ser denominada forame cego. Então, nódulo tireoidiano, tireoide ectópica, tireoide lingual, já foi questão de concurso, como a gente pode ver aqui. A tireoide ectópica é mais comum em mulheres, 4 a 7 vezes, sendo que na grande maioria das vezes ela está localizada onde? Na língua, por isso que a gente fala tireoide lingual, em 90% dos casos. Então, 10% dos casos ela pode estar aí nesse caminho, nesse trajeto. Geralmente, quem tem tireoide ectópica não tem sintomatologia. Se o paciente tiver sintomatologia, vai ser pelo aumento de volume dessa glândula. E esse aumento geralmente coincide com as alterações hormonais, com o período de alteração hormonal. Então, esse paciente pode ter sintomas durante a puberdade, durante a gestação, né, adolescência, menopausa. E aí, o que que a gente vê de sintoma? Esse paciente pode ter disfagia, disfonia e dispneia. Então, ele pode ter dificuldade de deglutição, dificuldade de fonação e dificuldade de respiração, respectivamente. Em 70% dos casos, a tireoide ectópica é a única tireoide do paciente. Ou seja, tem uma minoria onde parte migra e parte fica. Mas na maior parte dos casos, ela é a única. E apenas um terço dos pacientes tem hipotireoidismo. Então, o que que eu quero dizer para você? Que geralmente o paciente que tem tireoide ectópica só tem uma glândula tireoide que está localizada ali na língua e essa glândula não vai trazer transtorno para o paciente, ela é assintomática na maioria das vezes e funciona normalmente. Então a maioria dos pacientes não tem diminuição da produção hormonal. Então seria uma tireoide funcionando na maioria das vezes normalmente numa posição ectópica. Aqui é uma fotografia do livro do Neville, ilustrando uma tireoide ectópica, esse nódulo localizado no dorso da língua, na linha média, geralmente na junção dos dois terços anteriores com o terço posterior, daí para trás, tá? Geralmente aí. Então é um nódulo vermelho, avermelhado, localizado posteriormente. Esse nódulo tende a ter essa coloração avermelhada por causa dos vasos sanguíneos. A tireoide é uma glândula muito vascularizada. Então, esse nódulo, essa massa localizada no dorso de língua. Por mais que eu olhe clinicamente aqui e pense numa tireoide ectópica, o aspecto clínico não é suficiente para o diagnóstico, de acordo com o livro do Neville. Então, a gente precisa lançar mão de um exame complementar para fechar esse diagnóstico. Quais são as opções, né? Quando a gente pensa em exame complementar para lesão de boca, a gente pensa muito em biópsia, principalmente em biópsia excisional e incisional. Geralmente a gente não faz a biópsia nesses casos. Por quê? Excisional a gente não faz porque a gente suspeita que essa é a glândula tireoide do paciente, que provavelmente está funcionando normalmente. E a incisional, ela também não é indicada porque essa estrutura, que na verdade é a tireoide, ela é, como a gente falou, muito vascularizada. Então pode ser que o paciente tenha um quadro hemorrágico, além da dificuldade de acesso, que ela é bem posterior. Então, a biópsia geralmente não está indicada para o diagnóstico de tireoide ectópica.
A tomografia computadorizada e a ressonância magnética vão ser exames que vão nos dar muito mais uma ideia de tamanho, de extensão dessa lesão, do que um diagnóstico propriamente dito. Para o estabelecimento do diagnóstico definitivo de tireoide ectópica, nós usamos a cintilografia.